Na vida sempre tem algo em jogo, um sonho, uma prova de fogo. Momento de mostrar talento, hora de mergulhar mundo afora. Quebrar barreira na carreira, a direção a gente já conhece. É preparação, paixão e união. Acreditar na habilidade, contar com a comunidade. Ter estrutura e qualidade, vestir a camisa, andar lado a lado. Comemorar junto cada resultado. Ter história e muita ação, mente aberta pra inovação. Afinal, a vida sempre abre o caminho. Mas acredite, ninguém chega lá sozinho. Então, escolha bem quem vai com você. A opção que te impulsiona e faz acontecer. Avance, encare, persista. O foco é sempre a sua conquista. Quando aparecer a oportunidade, a Facens amplia sua habilidade. Vestibular Facens 2023. Vem pro nosso time. Inscreva-se.